哎，我来给你说。Cadê a Márcia? Márcia! Vem cá. Olha o teu, saiu, ó. Vem cá, Márcia. Vem cá, já gravado. Vem, Marcelo, Paulinha. Olha, tá faltando vocês aqui, né? A nossa festinha. Hoje é dia. Que dia é hoje? 18. 18. Espera um pouquinho. Não é pra pegar coisa. Ah, mostra esse aqui, ó. Mostra a linguiça aqui. Olha lá, gentil. Mostra aqui. Aqui, ó. Tá vendo? Tamanho. Paulinho, olha só. Só aqui no Brasil pra ter linguiça desse tamanho. Isso aqui é língua de brasileiro. Só fala bagaça aí. Lembra que ele falou fora bagaça? É, só fora bagaça aí, Marcelo. Eu sou com o meu franguinho assado aqui, Marcelo. Eu vou saudar você pra comer franguinho assado aqui. É. Alguma coisa aí. Oi, Carlos, mostra a cartinha que o Marcelo que você recebeu. Ah, é? Valeu, cadê a cartinha? Tá guardada. Ah, se você gostou, se não. A cartinha é. Com vergonha, né? Tá com vergonha. Olha o cabelo aí. Desejo uma boa sorte pra você aí, Marcelo. Tô torcendo por você, pela Paula também. Tô com muita saudade. E só? Não sei se você tá sabendo, mas eu tô aprendendo inglês com a sua irmã. E quem sabe futuramente eu posso até ir aí nos Estados Unidos pra visitar vocês. Ah, sei lá. Eu só quero felicidade pra vocês aí, tá? Fala que você tem, tá? Vocês me esperam aí, daqui um tempo eu queria agradecer o Marcelo, né? Mandou a carta aí. Você tá certo. Você tá certo em tudo que você falou na carta, tá? Ricardo,
Não é Lili e Billy? A Lili é Billy agora. Agora é Lili e Billy. Manda, né? Ele não gostava de comer uma coxinha de frango, ele gostava de comer uma panela de frango. Era só de panela. Tanto de panela. Eu de panela. Você, pra Paulinha, quero que vocês mandem um oi pro Alvin, pro Rui, pra Andréia, pro Juliana, pra todo mundo aí. Rui, Alvin, tá? Rui, vê se vem pra cá, se for que vem pra cá. Alvin, vem pra cá, se for que vinha pra cá. Andréia, vem pra cá, Juliana, vem pra cá. Não tive chance de te agradecer, né?
Marcelo, força que você deu pra gente, lance o carrinho lá. Eu não sei se você sabe, eu acabei não ficando. Deixa eu falar com o Marcelo. Então, bicho, eu acabei não ficando com o carro ainda, hein? Acabei. O carro tava demorando pra sair. E na última hora foi o Ricardo. Ai, na última hora eu acabei optando por um terreno. Eu conversei com o Yuri lá, com o cara que tinha reservado o carro lá, e a gente acabou desfazendo o negócio, né? Tinha um outro interessado, o cara arranjou um outro cara com o carro, e eu acabei usando o dinheiro para comprar um terreno. Sobrou um dinheiro para andar de fusca, comprar um fusquinho, estourando um fusquinho. Então é isso aí, Marcelo, de qualquer forma, agradeço a força que você deu pra gente, só te dando tchau que eu sou aí. Desejando boa sorte aí pra você nos estates aí, tá? Falou, bicho. Tchau, tchau. Não,